caiu a ficha. Deu tudo errado pra mim. Demorei muito pra perceber que era o fim. Caiu a ficha. Agora que eu me toquei, que podia ser feliz, mas... Olá, amigos, estamos de volta com a 11ª Festa do Peão de Canitá. Agora chegou o grande momento, a abertura oficial da festa. E é claro, você acompanha a partir de agora a entrada dos peões, da rainha da festa e também das autoridades. Muita emoção no primeiro dia de festa e no final, uma linda queima de fogos que fez brilhar o céu de Canitá. É claro, o repórter Newton Canuto tá lá na arena. É com você, NBA. Ok, Abner Tinello, caça cheia, 11ª festa do peão da vizinha cidade de Canitá. E claro, você já viu um montão de matérias, foi só o pontapé inicial. E agora, com as imagens, duas câmeras para você, porque você é um amigo exigente, você é oriente de toda a região. A BN cobrindo o que há de melhor da 11ª festa do peão, NBA, Abner Tinello, toda uma grandiosa equipe de trabalho do melhor canal da cidade de origem, região. A partir de agora, a abertura do rodeio. Enfim, grande surpresa, queima de fogos, depois das montarias, claro, serão 20 hoje, só sobrarão 10 peões. Queira Deus que tenhamos os 4 ourienses e a gente vai torcer, claro, coração de ouro, mas tem muita gente boa. A partir de agora, com as imagens do canal 22, o melhor de Ourinhos para você, hoje e amanhã e até domingo, o melhor de Canitá para você. Todo mundo vendo o canal 22, inclusive você. A partir de agora, a abertura com as personalidades da festa do peão da cidade de Canitá. Este mundo maravilhoso e encantador chamado rodeio, eu fiquei conhecido como Boca de Vulcão. Com as graças de Deus e de Nossa Senhora Aparecida, pisando este solo abençoado para desejar o meu cordial boa noite. Boa noite. Boa noite pra minha querida caridade e pra toda a região. Quem tá feliz dá um grito. Nossa Senhora, nós estamos realmente felizes porque estamos juntos em mais uma festa neste grande espetáculo. E eu gostaria, em nome da comissão organizadora, de agradecer a sua presença. Você que deixou o aconchego do seu lar, você que deixou o convívio para com seus familiares e veio dar este colorido todo especial a essa praça de espetáculos. Por isso, do Boca de Vulcão, um beijo no seu coração. E eu quero ouvir o lado mais animado que vai mandar na festa. Cadê a minha direita? Ai, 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 tá fraquinho. Você quer ver a esquerda? Olha só, presta atenção. Cadê a esquerda? Cadê o grito de Canitá? Sentimento dividido no tempo perdido, buscando te ter. Sinto no ar que respiro seu cheiro e prefiro não lembrar você. Ficou marca evidente que vive presente no meu coração. Por caminho diferente, o amor entre a gente não teve razão. Mas já chega assim, não dá. Desculpa. A bandeira que traz o verde que representa, representa a natureza. O amarelo que vem representando a nossa riqueza. O azul estrelado da cor do céu de anil. O branco, um faixinho pequenininho, mas de um grande significado, de muita representatividade. É branco da ternura, é branco do carinho, é branco do amor, é branco da paz. Ainda cadê as palmas, a bandeira paulista? Para conduzir a bandeira do município, que de hoje é domingo transporta-se na capital regional do rodeio. Eu quero convidar o Guilherme com a bandeira de Canitá. Cadê as palmas ao Pedro Henrique? Vem lá, empalhado, empasado, com berrante e tudo.
ouvindo lá. Valeu, palmas a ele, palmas a ele. Bandeira da Nossa Senhora Aparecida. Cadê as palmas? Cadê as palmas da nossa padroeira do Brasil? Desfilando agora na arena, muito aplauso, muito sentimento, muita sinceridade, a bandeira da Nossa Senhora Aparecida, padroeira do nosso Brasil. Coisa muito linda, todo mundo aguardava por esse momento e claro, você também, na 11ª festa do peão da cidade de Canidá. Enlouqueci de saudades de você. Você toda se achava me estopava e não queria nem saber. Quebrou a cara, mas o Márcio aqui que queria curtir só. Agora... Convido os competidores da cidade de Arandu. Duas motos do currículo, já foi campeão em Pau Sul. Convido ele, Eduardo Cunha Souza. Entrar com a narração, meu querido Abner Ginello, falando daqueles monte de músculo impensante, é claro, os boi. Vamos falar dessas meninas lindíssimas. Qual o teu nome? Wellitânia. Ganhou de primeira princesa? Miss Simpatia. Qual o teu nome? Renata. Ganhou de? Segunda princesa. Você? Mariana. Você ganhou de? Primeira princesa. Primeira princesa. E você? Pâmela. Você foi a rainha? Rainha. A expectativa da feira esse ano, da festa do peão? Ah, eu espero que seja uma festa muito bonita, estou muito feliz, já é a terceira conquista minha, em 2008 ganhei como rainha, no ano passado primeira princesa, esse ano como rainha. Espero honrar muito a cidade de Canidá. Valeu a pena o concurso? Com certeza, valeu. Que experiência você tirou disso tudo? Uma experiência muito boa por ter sido a primeira vez que eu tive participado. O namorado deixou concorrer? Deixou. Um assunto legal. O namorado deixou concorrer? Deixou. O que leva dessa festa? Qual a sua expectativa? Muita alegria. Muita alegria. Manda um beijo para a cidade de Canidá. Momento de muita simplicidade, muita beleza também no 22. Cidade
Itaquarituba. 8 motos do currículo. Tricampeão de Coronel Macedo. Campeão de Itaporanga. Fartura. Finalista em Capão Bonito semana passada. 8 motos do currículo. Daniel Franco Mirando Pirumino. Da cidade de Itapeva. 1 carro no currículo e 7 motos. Já foi campeão na FAP de Ourinho. O irmão senhor Paulo, campeão da SGPA de Goiânia, da cidade de Itapeva, Anderson Dias, o Pança. Eu convido nesse momento a ficarmos de pé, tirarmos o nosso chapéu e invocarmos a bênção de Deus e a proteção de Nossa Senhora Aparecida para que nesses 4 dias de festa da 11ª festa de Pião de Canitá tudo ocorra segundo a vontade de Deus. Por isso, iniciemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Derrame a sua bênção sobre todos nós, para que possamos nestes dias festejar, confraternizar, se divertir e, sobretudo, sentir a presença de Jesus no nosso coração. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E aproveitando o momento, nós também pedimos a proteção aos nossos irmãos cavaleiros. Sabe, gente, estes heróis, ao deixar o seu lar para mais um rodeio, despede-se de sua família querida, pede a proteção de Deus. E aqueles que creem, pede também a proteção da Nossa Senhora Aparecida. E partem, partem cheios de fé e esperança para mais uma batalha em sua vida. Eles partem, partem sempre na esperança de ser o campeão. Mas partem sabendo que aquelas feras indomadas, em suas corcoviadas, vão fazer de tudo para te jogar ao chão. Por isso, Senhor Deus, a eles nós pedimos a vossa proteção. Dai a eles firmes em suas pernas, destreza em suas mãos, sem nunca deixá-los cair ao chão. Mas, Senhor, quando isto porventura acontecer, que a sua mão amiga, lá do mais alto da estância celestial, venha e retire nosso irmão cavaleiro debaixo do animal, para que nada aconteça a ele de mal. Senhor Deus, Senhora Aparecida, receba neste momento deste povo que acredita e que tem fé uma imensa e calorosa salva de palmas, minha gente. Jesus, é que nós pedimos. Palmas, mais palmas, mais palmas, mais forte, eu quero ouvir. Agora aqui dentro da arena, onde os monte de boi, como eu digo, falo sempre, músculos em pensante, hoje tem um homem pensante, amigo nosso, trabalha na Câmara de Vereadores da cidade de Canitá, trabalha também na usina São Luís, a quem a gente sempre fala aqui, rasga elogios, do meu querido amigo e parceiro Kiko Palhato, seu também. Qual a sua expectativa de mais uma feira, de mais uma festa do peão na cidade de Canitá? Boa noite a todos, boa noite, professor Milton. Como você disse, somos amigos do Kiko, a usina São Luís está presente sempre nas nossas festas. Essa 11ª festa vem hoje coroar um trabalho nosso muito bem feito. Esse povo merece, ficamos um ano sem festa, cada dia melhor. Essa festa com certeza vai ser melhor ainda. E não poderia ter sentido essa festa sem esse povo. Eu já deixo aqui o agradecimento à minha pessoa, de toda a Câmara de Vereadores, ao seu Chico Quadrato, à família Quadrato,
ao grande amigo Kiko. Então passei esse projeto na Câmara, que vai levar o nome de sua mãe, esse Super Clash. Obrigado, falou bonito, falou de gente que você conhece, principalmente em Ourinhos, a família Qualhato. Meu amigo Kiko Qualhato, aquele abraço. Já já a gente volta com muito mais pra você. O 22 é assim, na lata. Na semana de aniversário, Canitar recebe a maior verba da história do município. R$1.690.000 que o Arceu conseguiu para a creche escola junto ao governo estadual. Está aqui. Parabéns, Arceu. E boa noite. Boa noite, Boca. Boa noite a todos. Eu venho aqui cumprimentar meus colegas. Quero começar pelo Toshio, prefeito de Ourinhos, presidente da UNE. Muito obrigado aí pelos elogios, pelas palavras. Cumprimentar aqui o Nardão, o prefeito de Bogotal, amigo que a gente encontra aí, que a gente troca as experiências, tá? Muito obrigado pela presença aí, Nardão. Quero cumprimentar o vereador Lilinho, o vereador Ratinho, o vereador José Sabino, o vereador Leminho. Quero cumprimentar o prefeito aí, São Petrugo, Roberto Sebastiano. Obrigado por ter aí, vindo aí, ajudando a gente melhorar a festa aí. Cumprimentar o Carlão de Ribeirão do Sul, amigo da gente aí, obrigado por ter vindo. O Macir, obrigado Macir, obrigado pelas palavras, a gente é amigo de todos, né? Quero cumprimentar o Luizão, prefeito de Pau Sul, um grande prefeito lá. Quero cumprimentar a Terezinha, vereador, primeira dama do Guaradinho de Campos, obrigado por ter vindo. Quero comentar o Adriano, né, representando o Bragato aí, assessor do deputado Bragato. Quero comentar o José Marcelo de Salto Grande, né, tá aí junto, representando o Geraldinho, que não pôde estar, porque sua mãe estava hospitalizada. Grande amigo, o Geraldinho, prefeito de Salto Grande. Quero cumprimentar a major Viorinha Celise, cumprimentar o capitão Taveiras, cumprimentar o tenente, né, nosso aqui de Campeão, cumprimentar a comitiva aí, acho que é a primeira associação dos jovens de Caritá. A gente vai contar com vocês, eu estou dando essa força, acredito em vocês que vocês vão ajudar nós nos eventos do bairro. Cumprimentar aí a princesa, a rainha, a Miss Simpatia, tá bom? Parabéns para vocês, sucesso para todos. Cumprimentar o Davi, vice-prefeito, que está sempre aí do meu lado, batalhando, lutando aí. Cumprimentar o presidente da Câmara, né, o Paulinho, e sua esposa. Cumprimentar seu filho. Cumprimentar aqui a secretária da Saúde, a Cássia, o secretário de Educação, o Adriano, o nosso advogado aí, o doutor Juscelino, o amigo aí de Ourinhos, o Alcione, o secretário de Esporte, o Lucas. Bom, cumprimentar a população inteira, cumprimentar a Fátima Macedo, que tem batalhado, trabalhado, que fica lá na barraca, ela quase não pode participar aqui. Cumprimentar todos que colaboraram para a gente ajudar a fazer mais essa festa, essa grande festa de Bogotá, a 11ª festa em comemoração aos 20 anos de manutenção política de Bogotá. Fazer uma festa que nem essa não é brincadeira, todos os prefeitos aí, por exemplo, sabem. A gente tem que ter a cooperação, tem que ter os amigos. Quero cumprimentar toda a cidade que batalharam, correram atrás, lutaram para que se realizasse essa festa. Cumprimentar todas as autoridades, cumprimentar os barraqueiros, né? Cumprimentar toda a segurança, cumprimentar o Ferreira, que faz a nossa segurança, a nossa festa, e cumprimentar o povo em geral, que é o povo que dá essa força, dá esse calor que a gente tenha essa grande festa no nosso município. E vamos trabalhar, batalhar, correr atrás, lutar. Eu sempre falo, eu peço bastante e tenho que ter sorte para conseguir as coisas. Eu tenho que passar para as autoridades, para o secretário, para o governador, para passar a simpatia do povo da minha cidade, passar a minha imagem, que eles têm que gostar de mim para me servir alguma coisa. Então eu costumo falar, eu faço uma amizade desde o porteiro até o secretário, chefe, governador. E eu, graças a Deus, tenho um orgulho do nome que Canitar tem na região, no estado e até no Brasil. Muito obrigado a todos.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Coisa linda! É, gente, assim, Batista! Frente de uma administração, 4 anos de uma responsabilidade imensa, 4 anos para transformar o pensamento, transformação do mundo em realidade. E isso, sempre para pessoas de amor, de coragem, de determinação e, acima de tudo, de capacidade. Acima de tudo, de honestidade. Acima de tudo, de muito trabalho, de muito suor. Imagem mais que linda! Momento mais aguardado, principalmente pelas crianças, aliás. Parabéns, Canitá. É o primeiro dia de uma grande festa. Isso. E muitas crianças aguardando o rodeio, aquela pipoca, por que não dizer isso? E essa queima de fogos maravilhosa que só o Vendidois traz as imagens ricas para você de uma cidade, como dizem os homens públicos, em que prefeito ao seu, promissora, muitas conquistas. Parabéns, prefeitão ao seu, parabéns ao Tavim, vice-prefeito, enfim, parabéns à Câmara de Vereadores, parabéns a você que está ligado no 22 e vendo mais um show de queima de fogos para essa grande cidade, a vizinha cidade de Caritá. Só o 22 aqui, Abner Tinello. Administrar o lar da gente já é difícil, você conciliar as ideias. Imagina você conciliar as ideias de um município. Portanto, sabemos que você é sempre criticado por aquilo que você muitas vezes diz e não pode fazer. E nem sempre a gente faz tudo que a gente quer ou tudo que a gente faz. Mas está de parabéns, Caritá, porque não tem medo de ser feliz. Porque Caritá, a comemorar 20 anos de participação política administrativa, realiza não só a sua comunidade, mas também os aqueles que passarem e serão muito bem recebidos. Bem, pessoal, nosso repórter está emocionado e diz que em breve vai montar em um touro. Eu só quero ver no que isso vai dar, não é mesmo? Você que está assistindo a nossa programação, daqui a pouco tem um rodeio. Muita emoção e adrenalina no primeiro dia da 11ª Festa do Peão de Canitar. Fique ligado! Eu viajei no seu olhar, do